have my attention. I can cover a lot of ground. Porra, o Groover não joga porra nenhuma, só fica forgive me, forgive me. Merda, cara. Não tem healer nessa merda. Dois healer, cara, não é capaz de fazer isso. Remain speechless.
Me chupa, Torvald, me chupa. Respeita. Respeitar eu, maluco. Quanto que é 10 de dano? De 24 a meio, deu muito pouco. Foda-se. O importante é que a gente ganhe, ó. Sem dano. Galera, se você gostou, dá like, compartilha, se inscreva. É isso aí. Valeu, falou e até mais. Tchau, tchau.